Exatamente. Agora, o nosso assunto é foco, atenção. No livro que eu gosto muito do Daniel Goleman, ele que tem inclusive esse título, Foco, que é o cara da inteligência emocional, foco para ele é igual à atenção, né? Então, esse é um grande problema para o enxadrista, que muitas vezes ele perde ali o foco, a atenção durante a partida ou ao longo das rodadas. Então, um torneio às vezes longo, você vê que ele está muito centrado, ele está muito ali no torneio nas primeiras rodadas. De repente, ele perde o foco. Ao contrário, tem gente que demora a entrar no torneio lá nas últimas rodadas que ele rende mais. Então, no livro, né, o foco, você tem essa atenção que é do indivíduo, você tem que é do outro e você tem do meio. Então, são três possibilidades ali que você tem que ficar atento. Então, trazendo esse tema aqui para os enxadristas, o que que você tem para contar para a gente aí? Como você tem lidado com essa questão de hoje, um jovem, por exemplo, uma criança, ele abre o computador dele e abre 10 janelinhas. Então, a neurociência, quando a gente estuda o Pedro Calabres, quando a gente estuda Suzana Herculano, eles são muito claros. Essa ideia de que você consegue distribuir atenção sobre vários pontos é mito. Ou seja, você pode adquirir a capacidade de, com mais facilidade, migrar de uma atividade para outra. Mas quando a sua mente, de uma área, você passa para outra, ela perdeu o foco na anterior. Isso é muito comum, né, para nós enxadristas, a perda do foco. O que que a psicologia pode contribuir para que os nossos enxadristas fiquem mais focados, fiquem mais atentos? Perfeito. Eu acho que um dos grandes fatores que auxilia a não ter foco é a ansiedade, né? Ela realmente desestabiliza e tira você do seu centro. No fundo, o foco é você buscar estar 100% você dentro daquela cena que você se envolve. Por exemplo, eu posso estar aqui conversando com você, sabe? Eu falo o que são caixinhas de pop-up, né? Você falou do computador, é exatamente isso, né? É como se tivesse várias caixinhas de pop-up aberta aqui, pensando que eu vou almoçar, o que eu vou fazer depois do almoço, ou que conta eu tenho que pagar, ou qual que é o artigo que eu tenho que escrever. Então, assim, eu estou sendo Thaís aqui, 25%, porque eu estou dividida nas outras ideias e demandas aqui. Então, quanto mais você conseguir estar inteiro na janela que você está, né, no momento pautado que você está, é melhor. Então, por exemplo simples, sentou na cadeira para jogar, qual que é a sensação do seu bumbum na cadeira, né? Mas como assim, para que isso? Porque você está trazendo o teu corpo, o teu sentir exatamente onde você está. Como está a velocidade da sua respiração? Sua mão está com sudorese? Você está agitado? Como é que tá, como tá o teu organismo? Porque você já tá, sabe quando a gente pega a lente e começa a calibrar? É mais ou menos isso, você já tá calibrando, se desligando de um externo, voltado inteiramente para aquilo que você está sendo direcionado. A partir do momento que você conseguiu direcionar isso, você tem que ficar atento à tua mente, porque ela não para. Eu falo que é como se a gente estivesse sentado numa guia, né, na calçada, e vão passando os carros. A mente é isso, estão passando pensamentos. Sem querer, a gente pega a janela de um e vai junto, que é um pensamento aleatório. Eu sempre tenho que me dar conta se eu estou pegando pensamentos, ou eu estou me vinculando a eles, ou eles somente estão passando. Porque senão, a gente sempre vai estar no nosso agora, desfocado com os pensamentos aqui. Então, eu tenho que buscar não conectar com o que estão aqui, para eu vincular somente um, que é o jogo. Então, quais são as hipóteses que eu posso colocar aqui? Como está o adversário? Se ele está me mostrando que está acelerado ou não? Você vai trazendo uma percepção de um todo, mas voltado inteiramente naquele campo, né? Naquele aqui, né? Que é o campo. E você consegue realmente estar inteiro no seu agora a partir das suas escolhas. Eu escolho não interagir com o que está lá. Eu escolho não pensar agora nisso. Eu escolho estar aqui. Quando você escolhe, existe um comando em cima desse self, desse indivíduo, que direciona todas as energias internas para aquela ação. Buscar estar inteiro. Esse exemplo seu das janelas, maravilhoso, muito bom.